O maior desafio da exploração espacial humana são as distâncias em que os corpos celestes se encontram no Universo. A estrela mais próxima do Sol é Próxima a Centauri B, que está a aproximadamente 4,2 anos luz de distância, e essa é somente a nossa vizinhança espacial. A galáxia de Andrômeda, que é a mais próxima, está a 2 milhões e 537 mil anos-luz de distância de nós. E no universo ainda existem bilhões de galáxias, estrelas e planetas que estão muito mais distantes a dezenas ou centenas de milhões de anos-luz e até bilhões de anos-luz de nós. E a viagem até a maioria destes lugares acaba se tornando impossível, pois, mesmo viajando no limite da velocidade do universo, que é a velocidade da luz, ainda levaria muito mais tempo do que nós humanos temos de vida. Justamente essa impossibilidade é que acaba fazendo com que as pessoas que não são entusiastas da ufologia acabem duvidando da visita de extraterrestres ao planeta Terra. Mas afinal, caso os relatos ufológicos sejam reais, como esses alienígenas chegariam até a Terra? Infelizmente, não temos essa resposta. Mas, baseado em nosso conhecimento científico, podemos especular baseado inclusive em algumas propostas que são pensadas por físicos teóricos para que possamos no futuro viajar para outras estrelas. Mas antes de começar a citar as possibilidades, primeiro precisamos entender o porquê não é possível viajar na velocidade da luz ou ultrapassá-la. Na melhor das possibilidades, poderíamos apenas alcançar 99% dela. Isso porque, se a velocidade aumenta, a energia e a massa também aumentam. E chegaria a um ponto em que a massa seria infinita, o que precisaria de uma quantidade de energia igualmente infinita para poder acelerar, o que torna, portanto, impossível se viajar na velocidade da luz. É claro que esse aumento de massa, de acordo com o aumento da velocidade, não é percebido no nosso dia a dia. Pois isso só é percebido a velocidades extremas. A luz acaba conseguindo alcançar a velocidade máxima do universo porque não possui massa. Outro problema de se viajar à velocidade da luz é que o corpo humano não é capaz de suportar uma aceleração muito alta por muito tempo, e viajar a estas velocidades exigiria uma grande aceleração por um longo período de tempo. Acelerar muito implicaria em colocar uma força G extremamente alta no corpo do astronauta e o mesmo iria acabar sofrendo sérios danos à saúde e até mesmo perder a vida. Outra dificuldade seria a propulsão, pois como visto, quanto maior a velocidade, maior a massa e, consequentemente, mais combustível é necessário para impulsionar a nave. Tendo isso em vista, a quantidade de energia, seja de qual combustível for, necessário para impulsionar a nave a estas velocidades é simplesmente enorme. Ainda assim, mesmo que nós ou alguma espécie alienígena tenha dominado a capacidade de viajar a velocidades próximas da luz, isso não os levaria muito longe, pois as distâncias no universo são gigantescas, mesmo a essa velocidade. Uma das propostas existentes na física teórica para que as viagens para locais distantes do universo sejam possíveis seriam os buracos de minhoca. Os buracos de minhoca são distorções do espaço-tempo que ligariam dois pontos distantes em um caminho mais curto. O problema é que estas estruturas nunca foram observadas pela ciência, existem apenas nas fórmulas matemáticas que possibilitam sim a existência delas. Porém, os pesquisadores dizem que, mesmo que um buraco de minhoca exista de fato, ele apenas irá existir por milésimos de segundo, pois seriam estruturas extremamente instáveis que não poderiam ser atravessadas. Pois assim que qualquer coisa, poderia até ser um fóton de luz, tentasse atravessar, o buraco iria automaticamente se colapsar. Outro problema é que rasgar o tecido do espaço-tempo a este nível seria algo teoricamente impossível de se fazer de forma artificial, pois seria necessário a energia de um buraco negro para poder realizar tal façanha. Então, muitos dizem que os próprios buracos negros possam ser caminhos para outros pontos do universo. O problema é que para manter esse caminho entre dois buracos negros abertos seria necessária uma massa negativa, que nada mais é do que uma matéria hipotética que nunca foi observada. Ainda assim, mesmo que tudo isso fosse possível e existisse, seria necessária uma quantidade imensa de energia. Outra possibilidade para a viagem espacial seria a dobra espacial, que também existe apenas no campo das hipóteses. Neste tipo de motor de dobra espacial, a espaçonave em si se manteria parada, porém o espaço-tempo em torno dela é quem a deslocaria. Isso poderia proporcionar viagens mais rápidas do que viajar na velocidade da luz sem ultrapassar a velocidade da luz, pois a espaçonave se manteria parada. Seria como se a espaçonave fosse um surfista e o espaço-tempo a onda. O surfista e sua prancha tecnicamente estão parados, quem o transporta é a onda. Nesse caso, um mecanismo distorceria o espaço-tempo em torno da nave, excluindo o fato de que a quantidade de energia para distorcer o espaço-tempo em torno da espaçonave seria gigantesca. Existe também um outro problema o motor de dobra espacial funciona expandindo o tecido do espaço-tempo atrás da nave e contraindo o tecido do espaço-tempo à frente dela. O problema, caso esse motor fosse possível, seria na hora de parar, pois no espaço existem partículas que poderiam ser carregadas junto com a espaçonave em torno desta bolha que iria circundar a nave. Quando a nave reduzisse sua velocidade, essas partículas iriam se espalhar para todo lado, e a energia liberada, principalmente na parte frontal desta bolha, seria tão grande que poderia destruir um planeta inteiro. E quanto mais longa a viagem, mais energia seria liberada quando a nave parasse, podendo fazer com que a catástrofe fosse maior ainda em caso de distâncias maiores. Partindo então para ideias mais práticas, temos o End Drive. Aqui no canal já existe um vídeo falando sobre este motor. O conceito do End Drive é que ele seria um motor que aprisiona microondas dentro de uma estrutura cônica. Estas microondas iriam bater nas paredes desta estrutura e isso daria o um empuxo. Este motor já foi testado e até conseguiram fazer com que ele funcionasse, porém gerou uma quantidade muito pequena, praticamente insignificante de empuxo. A vantagem deste motor é que ele não precisa de combustível, tornando a viagem mais barata e fazendo com que espacionaves não tivessem limite quanto à aceleração, pois, como não usa combustível, o M-Drive poderia acelerar por dias. Meses ou anos, sem nunca parar de acelerar, e desta forma ganhando velocidades cada vez mais altas. Outra proposta interessante para a viagem interestelar são as velas solares. Um projeto que reuniu um grupo de bilionários e cientistas, entre eles Stephen Hawking, havia proposto a possibilidade de se fazer uma sonda do tamanho de um chip de computador com uma vela solar acoplada. Um conjunto de lasers iriam então impulsionar essa sonda até cerca de 20% da velocidade da luz, proporcionando uma viagem até Próxima a Centauri, por exemplo, a estrela mais próxima do sistema solar, em cerca de 20 anos. Para explicar como isso é possível, é necessário entender que a luz, que é uma energia, pode empurrar algo para gerar movimento. Neste caso, da vela solar, seria algo extremamente leve e feito para que essa luz possa ser usada para empurrar a sonda. Para isso, no entanto, seriam necessários muitos lasers combinados, ou um grande laser com uma potência gigantesca. O projeto tinha o objetivo de usar vários lasers espalhados pelo globo terrestre a fim de impulsionar a sonda. É claro que não seria apenas uma sonda, mas várias, pois viajando a esta velocidade seria bem provável que muitas se perdessem ou colidissem com alguma coisa no caminho. Além disso, nessas velocidades e na distância que essas sondas estariam viajando, seria impossível controlá-las de longe, elas seriam direcionadas e depois seria torcer para que algumas delas chegassem ao destino. Essa forma de propulsão, apesar de ser possível com uma sonda do tamanho de um chip, não seria possível com uma espaçonave tripulada, por exemplo. Um outro motor que foi proposto para substituir os motores a combustível sólido e líquido que usamos hoje em dia é o motor helicoidal. Este motor consistiria basicamente em um acelerador de partículas, que iria fazer uma partícula viajar a velocidades próximas da luz em um determinado ponto. Como atingir velocidades altas, todo corpo ganha massa, a partícula iria aumentar sua massa em um ponto específico desse sistema para gerar impulso à nave. Saindo deste ponto, a partícula seria desacelerada, então sua massa diminuiria, para então passar novamente pelo ponto específico, acelerar e ganhar massa, ficando mais pesada e repetindo esse processo de forma rápida e constante, gerando assim aceleração para a nave. Todas essas possibilidades possuem seus problemas e seus desafios principalmente de logística. Mas os estudos do universo continuam e os pesquisadores ainda buscam respostas de como conseguir desbravar o universo. Esperamos que pelo menos nossa galáxia, ou ainda quem sabe, nossa vizinhança estelar, possa ser um dia estudada de perto por humanos ou sondas que enviem imagens para nós de mundos distantes. Ou, quem sabe, ainda, um contato mais próximo com alienígenas caso eles realmente estejam nos visitando possam nos dar a peça do quebra-cabeça que falta. As informações deste vídeo foram tiradas de uma longa pesquisa na internet, usando muitas fontes. Por isso, irei colocar aqui na descrição do vídeo alguns canais, aqui mesmo do YouTube, que usei para pegar essas informações. Canais voltados à astronomia, física e ciência para que vocês procurem os vídeos destes canais falando sobre os assuntos tratados aqui no vídeo, como velocidade da luz, relatividade e os motores que citei. Mas e você? O que acha? Não deixe de comentar. Se gostou, clique em gostei. Não esqueça de se inscrever no canal, vire membro se puder, clicando em seja membro, e me siga lá no Instagram.